I'm sick of lying here all alone and nearly sleepless at night. I'm honest, it's boring. 1,000,000 demons surrounding me, picking a fight, it's toxic. You were the best I ever had. E aí, pessoal, sejam muito bem-vindos à nossa live. Hoje a gente vai jogar, galera, Blazing Bicks. Eu ia falar Bricks. Bicks. E também vai rolar um sorteio aí. Sejam muito bem-vindos, pessoal. A galera já tá toda aí, ó. O Black Link, Cabraus, Mike, Pedro. Olha só o Pedro. E aí, Pedro, que bom que você tá aqui. Trickster, Wolf... Quem mais? Gabriel. Alfaes. Nosso amigo árabe, gente. Hello, Alfaes. Welcome to my live... Até eu rosquei aqui. Live streaming. E aí, Sandro? Beleza, cara? Seja muito bem-vindo, pessoal. É, Gabriel, eu recebi sim. Eu recebi seu e-mail, tá bom? Vou estar falando lá pro cara, tá te enviando. Tava só esperando mesmo o seu retorno. Peraí, que tá sem som. Ah, tá. Claro que vai estar sem som. Eu diminui o volume. Pronto. Ah, moleque. Opa, Smash Bros não.
Quase que entrou no Smash aí. Gente, o Link voltou. E aí, Link? Link, meu filho, que bom que você tá aqui. Galera, e aí, Samuel? Beleza, cara? Que bom que você chegou aí a tempo. Bora aí conferir esse jogo. Galera, esse jogo ainda não lançou, beleza? E ele vai lançar dia 10, tá bom, pessoal? Eu recebi da desenvolvedora esse jogo e como, cara, eu amo meus inscritos, então eu fiquei chorando lá para eles me darem uma chave para mim, né, fazer um sorteio para os inscritos na live desse jogo. Então, eles me deram uma chave e eu vou estar sorteando para vocês. Como que vocês vão fazer para participar? Beleza? O link só é válido para hoje, tá? Pessoal, coloca o nome, se tiver Discord e e-mail, se você estiver no Discord e e-mail. No final da live vai ser, a gente vai ter o resultado final do sorteio. Obrigado, Faiz. Eu não sei como pronunciar. I don't know how to pronounce your name, Faiz. But maybe it's Faiz, okay? Faiz 100. We will do a giveaway in this live stream. So if you want to join us, just enter in this Google form and put your name and your email to enter in your my giveaway. Cara, é complicado. Complicado. Tentando explicar. Que? Sai do Google Tradutor? Galera, ó, esse jogo, gente. Esse jogo ele tem dois modos, né, que a gente tá vendo aqui, modo história e modo torneio. O modo história, gente, você consegue jogar para até duas pessoas, ou seja, é um jogo cooperativo, tá bom? Claro, não é obrigatório, mas pode ser sim cooperativo. E no modo torneio você consegue jogar para quatro pessoas, beleza? Você viu, Pedro? Eu me arriscando aqui tentando Fei SL. Fails. É difícil de falar o nome do Fails. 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 E aí, Link? Ah, beleza. Bom, gente, então, ó, quem quiser entrar no sorteio, beleza? Ó, você vai receber a chave para fazer o download. Então, se você não tiver Nintendo Switch, aí eu não sei o que você pode fazer com a chave. Mas, para quem tiver o Nintendo Switch e quiser baixar, aí o vencedor vai poder receber a chave. O link está aí no chat. Por favor, a galera que puder copiar esse link aí e manda lá no. Manda aqui na live se alguém precisar, tá bom? Beleza, Black. Bora começar então esse jogo. Vamos ver se esse jogo é legal ou não. Beleza, galera? Ah, claro, coloquei. Vou estourar meus dedinhos. Caraca, Pedro. Bom, gente, então vamos começar. Fala, Guilherme, pode falar. Normal. É, um normal, né? Porque aqui boa parte dos desbloqueáveis não estão disponíveis nesse modo. Ah, deixa eu ver se ele tem em português. Não, acho que não. Olha! Tem português! Aí sim, cara, gostei! Isso é uma coisa que ajuda a galera que não entende, né, inglês, no caso. Então vamos deixar em português. Então,
Então, mas eu quero fazer abrir os desbloqueáveis. Vamos jogar no modo normal mesmo. Galera, boca galinha. Cara, eu gostei desse jogo. Gente, não se esqueçam, deixa o seu like, beleza? Seu like é muito importante. E é, a desenvolvedora também, eles estão assistindo esse... Eles vão assistir, na verdade, esse vídeo. Então, é, se vocês deixarem like, isso ajuda muito o canal. E aí eles podem também estar enviando mais jogos pra mim estar sorteando pra vocês, pessoal. Então, dá uma força aí, tá bom? Vai de Revali Shiny. Esse... Galinha, mano, galinha. Ah, o vermelho. Ah, mas a galera, ó, vamos ver. Coloqueiro que é galinha, Pedro Henrique que é galinha. Quem mais que é galinha? Black, quanto custa esse jogo? Boa pergunta. É, vou de galinha. O Link. Link, se puder, cara, dá uma olhadinha pra mim na eShop, quanto que custa esse jogo, é que eu não vou conseguir ver aqui porque eu já tenho o jogo, então não aparece o preço. Mas se alguém puder conferir aí pra gente confirmar, eu esqueci, cara, de ver o preço desse jogo. Homem de galinha. É, ele ainda não lançou, gente. Vamos lá, é aqui, um analógico, a gente mira e o outro move. Tá, beleza, como que atira? Tá. Esse botão aqui atira, ó. O Z é... O ZR. Sempre confundo. Cabeça envenenada. Ah, tá. Os comandos estão ali, ó. Estão ali na... Ali em cima. Agora que eu vi. Caraca. Eu nem fiz nada. Ah tá, ele quer mais coisas. Esse mané aqui tá dormindo. Beleza. Cara, o jogo é da hora, velho. O jogo é gostoso de jogar. Eita, socorro! Que jogo bom, cara. Que é isso? Ah, isso aqui é a porta que eu vi, né? Beleza. Acho que não tem nada. É 15 dólares, cara? Que da hora. Opa! Caraca, velho. Ah, eu posso pegar isso. Legal. Opa, tem um negócio brilhando aqui. Oh! Que é isso? Gostei. Gelo. Adoro coisas com gelo. Nossa, velho. Que da hora, mano. Morri. E desbloqueamos o pinguim. Tentar novamente. Cabral, espera aí. Espera aí, ó. Seguinte, Cuphead pode estar quase custando isso, mas Cuphead é um jogo que já foi portado de outras plataformas, os caras lucraram um monte, imagina no montante quantos milhões o Cuphead já vendeu. O Cuphead já tem uma aí, já diluiu o seu preço nesses milhões. O desenvolvedor que fez esse jogo, o cara talvez não vendeu milhões, por isso que ele colocou 15 dólares. Não estou justificando que ah, é para ser jogo caro, não é isso. Mas, gente, vamos tentar prestar atenção na mecânica do jogo, na proposta do jogo. Não vamos simplesmente chegar e julgar o jogo, entendeu?
O Cuphead, tipo, vendeu pra caramba. Então os caras conseguem fazer um preço menor. Mas eu duvido que se fosse isso no ano do lançamento, por exemplo, do Cuphead, seria esse preço. Cara, mas é sério, eu tô gostando desse jogo. Sério, eu tô gostando. Eu sou chato pra jogo indie, cara. Eu sou muito chato pra jogo de indie. A mecânica tem que ser boa, a trilha sonora tem que ser boa. Não é assim qualquer jogo indie lá e maravilha. Mas eu tô gostando desse jogo, cara. Eu gostei da proposta e tá me lembrando um pouco o Moonlighter. É, Sandro, a gente nem começou. Nossa, cara, fiquei atrás da minha câmera. Oi, Child. A demo eu posso tentar mostrar sim, cara. Não tem problema. Eu acho que não compraria o Attack on Titan, mas... Não porque o jogo é ruim, não tem nada a ver, beleza? Mas por conta de orçamento mesmo. Mas... Eu posso estar vendo para trazer a demo sim, cara. Vamos ver sim. Cabral, custa... Sério que custa $10 desde o lançamento? Caraca! Agora fiquei impressionado. Olha, eu falando besteira então, hein? Fala, Juan! Cara, seu celular tinha quebrado, mano. Que mancada. Pois é, Guilherme. Morri. O Cabraus, que é um dos cofundadores do Cuphead, ele também informou que é $10. Que link? Cara, eu não sei, eu tô boiando o link. Não entendi. Oi, Dark, você é uma sombra, cara. Você é uma sombra, mano. Como que eu volto lá pra vender os bagulhos, velho? Eu acho que esse jogo, galera, ele deve ser mais legal ainda, cooperativo. Fala, Link! Que som, cara? Tá ruim o som? Tá alto?
Ué? Acho que esse bicho não dá pra matar. É, Child, não joguei, cara. Fala, Kevin! Kevin! Eita, morri. Galera, pra quem tá chegando agora, tem um link aí que eu tô enviando pra vocês. Tá aqui no chat. Entra no link pra poder participar do sorteio deste game, beleza? Eita, eu saí. Ah, entendi. Cada inimigo tem uma característica. Gostei disso, cara. Eu gosto disso. Eu achei que fosse só, tipo, personagens. Mas eles têm cada uma característica também. Isso é uma coisa bem legal, cara. Pedro, eu quero sim, cara. Manda aí. Então. Tem uma característica bem interessante, mano. E galera, não se esqueçam, deixe seu like, beleza? Vou de pinguim agora. Juan, esse jogo é o... Esqueci o nome do jogo, gente. Blazing Peaks. Gostei do pinguim, cara. Caraca, velho. Só que assim, como que eu volto pro menu? Pro menu não, pra... Eu queria voltar pra loja. O pinguim não é tão bom, não. Não gostei do pinguim. Oi, Sandro! Grana. Grana é bom, né? Caraca. Ué, eu tinha visto um negócio brilhando aqui, cara. Eu tinha certeza que tinha visto. Ah, Sandro. Eu não sei, cara. Eu tô gostando, mano. Caraca, quanto sapo, meu Deus. Opa, coraçãozinho é sempre bom. É verdade, Link, lembra bastante mesmo o Blossom Tale. Moedas, dinheiro. Opa, deixei uma moeda pra trás, gente. Caraca, velho. Morri de novo. Esse jogo não é tão fácil assim quanto a gente imagina. Só que assim, eu tô tentando descobrir como que eu volto pra loja. Agora eu vou de Revile Shine. Vamos ver, Link. Talvez a gente pode estar jogando sim, cara. Pô, esse aqui eu gostei do Revive Shine. É o tiro mais constante. É fraco. Mas é constante.
só queria muito poder chegar lá no shopping de novo lá. Eita. Ah, cara, como assim? A explosão te mata a quilômetros de distância. Tá bom, Gabriel. Combinado, mano. Eu vi lá no e-mail. Link, os vencedores foi o Akira. Eu vou falar na ordem... Na ordem certa, vai. É, foi o Gado Demais, que é o Oye Boy, que frequenta aqui o canal. O segundo lugar foi a Zika Vírus, que é lá do Discord. O terceiro lugar, o Gabriel, que está aqui na live. E o quarto lugar, o Akira, que eu falei no final lá da live, eu falei que ia sortear também uma cartela de adesivo. Então, o Akira. E aí, Cal, beleza, meu brother? Seja muito bem-vindo aí, cara, na nossa live. Estamos jogando um jogo indie aí, de um desenvolvedor independente, que inclusive é muito legal. Esse Sandro. Fala, Glauber! Beleza, meu brother? Galera, não se esqueça, você que tem aí Nintendo Switch e quiser, né? Não é só pra quem tem Nintendo Switch, você pode presentear alguém também, né? Não sei, mas sei lá, né? Tá aberto pra galera que está aqui na live, beleza? O de sorteio desse jogo aqui, tô sorteando, a desenvolvedora me mandou mais uma chave desse jogo e eu vou estar dando uma chave então pra vocês. No final da live eu vou estar sorteando quem foi o vencedor. Pra participar é só entrar neste link aqui e preencher lá seu nome, e-mail e se você está no Discord. Por que se você está no Discord? Porque se você estiver no Discord, facilita muito minha vida, beleza? Muito obrigado, bora continuar. Uma chave? Bom saber, galera, que tem que você consegue chaves, né, no caso. Fala, Carlos! Também tá na descrição. Tá na descrição e mandei aqui no chat, Glauber. Cara, eu achei que ia morrer. Vamos ver aqui. Salve, salve, Tylon Ramos. Salve, salve, meu brother. Seja muito bem-vindo. Bora aí curtir esse jogo indie. Galera, esse jogo aqui custa $15, então quem foi o vencedor desse sorteio vai estar economizando $15, olha só que legal, e vai estar levando aí um jogo que, na minha opinião, eu tô gostando bastante, beleza? Ele é um jogo pixel art, ele pode ser jogado em cooperativo no modo história, no modo torneio pode ser jogado para 4 pessoas locais, e ele tem uma mecânica bem interessante aqui, que você controla com o analógico a mira e o outro você atira, é bem legal, eu tô gostando. Enfim, gente, bora ver, né, até onde vai esse jogo aqui. Mas, por enquanto, eu tô gostando. Só eu acho que a trilha sonora, eu acho um pouco assim, é legal, é boa, não é ruim, mas não tem aquela coisa original. É uma trilha sonora um pouco mais genérica desses jogos 8-bit, né. Cabraus, eu não tenho como dar o Hollow Knight, porque esse jogo eu ganhei a chave pra dar pra vocês. Mas quem não tiver interessado, gente, não tem problema, porque daí dá espaço pra quem quer o jogo, tá bom? Eu acho que é de graça, então, de qualquer maneira, tá valendo, né?
Então, Cabral, é uma trilha, é ok, entendeu? É uma trilha de jogo 8-bit, entendeu? 8-bit não, gente, desculpa, tô falando besteira. Jogo pixel art, não sei porque eu tô pensando 8-bit. Mas é jogo pixel art, é uma trilha de pixel art. É uma trilha genérica, não é uma trilha, não é uma música que você fala, nossa, o cara fez uma composição. Não, é uma trilha que você ouve, é ok, combina com o jogo, mas não é nada além do que uma trilha básica, né? Mas eu tô gostando do jogo. Bora abrir esse baú aqui. Opa! Como assim? Ou é um, é outro? Ah, tá, peraí. Ah, tá. Ou é um ou é outro. Eu acho que eu vou preferir a bolha. Fala, nada que eu socorro na boca não resolva. Seja muito bem-vinda. Que bom que você chegou, Socona. Sentimos sua falta lá no Discord. Oi, Dublin. Dublin também chegou aí. O Paulo. O Rito. Cara, atrás da minha câmera. Atrás da minha câmera é complicado. Só que eu tô curioso, gente, pra saber como eu faço pra chegar e voltar naquele shopping de novo, cara. Shopping não, naquela loja, né? Eu quero trocar meus equipamentos que eu tô pegando pra farmar uma grana aí, gente. Né? Oi, Nathan, agora que eu vi você aqui, cara, desculpa que não, eu tinha visto seu comentário, mas eu não tinha falado com você, acho. Seja muito bem-vindo, meu brother. Oi, E-Boy! Ah, moleque! Usando a chave deu. Opa! Não! Eu não acredito que o jogo me trollou. Na hora que eu comecei a pisar, eu olhei o chão todo furado, mas eu não saquei que ia sair espinho do chão. E morri. Beleza, Link, vai lá, cara. Ai, que droga, velho. Uma outra porta ali que abriu também. Pra mim, gente, lembra um pouco Moonlighter. Chegar os itens sem morrer. Boa. Vou trocar aí o jogador. Ai, ai, gente. Agora eu vou com qual? Acho que eu vou com a galinha de novo, hein? Eu gostei da galinha, cara. Beleza, Link, obrigado. Eu acho que a galinha é top. Oi, boy, é 15 dólares. Estou sorteando esse jogo aí pra galera. É só entrar aí e preencher o formulário, beleza? A galinha era mais forte, cara. O tiro dela é mais lento, mas ela é mais forte.
Olha só esse Sandro, cara. Não fala assim, Sandro. Ai, meu Deus. Morreu. Oba, que é isso? Agora sim, eu tô gostando, hein? Peguei mais artefatos. A galinha parece ter mais sorte. Galinha mais ignorante, cara. Eu gostei dessa galinha aqui, viu? Gostei, viu? Moeda, moeda. Droga. Levei um dano. Opa, uma chave. Nossa, eu levei mais um dano, cara. Mais um dano de graça. De graça. Coração. É isso que eu preciso. Mais uma chave e tem um coração lá perdido, cara. Não. Sumiu o coração. Um artefato. Bora abrir essa porta aí. Caraca, velho. Moeda, dinheiro. Dinheiro, tipo. Morre, praga. Morreu. Opa. E mais artefatos. Eu tô ficando ninja, hein, galera. Fala, Luigi. Beleza, cara? I'm a Luigi, number one. Cara, dá medo, tipo, você avançar nesse jogo. Opa! Meu Deus! Socorro! Como que mata esse bicho? Ah, entendi, entendi. Nossa, cara. Ai, meu Deus. Da hora, né, Glauber? Eu também tô gostando desse jogo, cara. Tô gostando. Muito da hora. E é difícil, cara. Não é fácil não, viu? Na hora que eu cheguei no chefe, velho. Opa, uma peça. Um parafuso. Só que assim, mano, eu demorei um pouco pra entender como matar os bichos lá. Vacilei.
dinheiro é bom, mas o coração não dá mais pro shake. Coração, coração, coração. Boa. Socorro. Atira, meu. Opa, tinha uma saída secreta ali, hein? Oi, Maidoria. Cara, eu não sei agora. Eu acho que eu vou continuar com... Não, vou deixar de lado, velho. Consigo congelar os inimigos por 3 segundos. Nossa, levei 2 de dano. Sério isso? Ah, vai, meu. Pelo amor de Deus. Honesto. Vou começar a dar rage aqui. Eu adoro quando eu fico atrás da câmera, eu não enxergo nada. Dinheiro. Aê. Olha só, se eu tivesse uma chave aqui, hein, daria pra abrir. Opa. Galera, confesso uma coisa pra vocês, viu? Acho... Chegamos no shopping, mas não tenho nada pra trocar com o cara. Confesso uma coisa, pessoal. Acho que esse jogo cooperativo deve ser muito mais legal. Mas eu tô gostando. Opa, eu acho que eu troquei de arma, hein? É isso mesmo que eu tô vendo? Eu acho que eu troquei de arma. Nossa, velho, que da hora! Socorro! Sai de mim, esse bicho. A chave. Vou pegar a chave. Peguei. Mano, essa arma faz todo sentido, cara. Boa. E temos aqui... Vamos abrir a porta, né? Já que a gente tá com uma chave. Olha um easter egg aqui do Mario, cara. Cara, aqui, ó. O cano. Mano, essa arma aqui é legal, cara. Gostei, hein?
É porque não dá pra ver o que tá aqui atrás, mas tudo bem. Opa, colecionável. Sai daqui, criaturas. Meu Deus. Não são meus bichos que estão me seguindo. Parou de me seguir. O boss. Caramba! Quase! Coração. Mano, tô com um monte de coração, velho. Aê! Ah, não, mano, de novo me matou. Cadê meu upgrade? Agora tem artefatos. Manda bala, cara. O que você pode me dar? Um cofrinho. Legal. Ah, tá. Aqui dá pra escolher o que eu quero. Ah, eu vou no mais caro, né? Vou no mais caro. É, Socona, ela tá no quarto, eu acho. Ela tá... deve estar no quarto, Socona, fazendo alguma coisa. Oi? Oi? Ah, sim, sim, a Socona tá perguntando de você. Cara, eu gostei dessa arma, gostei.
muito melhor que aquela preta lá, com as bolas negras lá de... Era muito lento. Essa daqui é... Pera. Boa. Levei dano de graça. Até que enfim chegamos no boss novamente. Ah, agora tá mais ligeiro. Não. Não, velho. Quase de novo. Ah, moleque, toma bala. Quase. Meu Deus. Toma bala, rapaz. Caraca, velho, sai de mim. Toma, toma, toma. Eu levanto pro rabo aqui. Ah, velho, não acredito. Que desonesto. Cara, que droga. Opa! Peraí! Que isso? Chave invisível? Esse jogo tem muito mais segredos do que eu imaginava. Altos danos. Droga. É então, Nathan. É tenso, mano. Eu não aprendi ainda. Oi, Logan. Beleza, cara. Seja muito bem-vindo. Opa, chave invisível. Eu tô curioso pra saber pra que serve essa chave.
espaço. Um espaço no meio do nada aqui. Acho que pra nada. Salve, salve, Thiago! Thiago, se quiser concorrer aí ao jogo, ou o Luga também chegou aí. Se quiser concorrer a esse jogo, entra aí no nosso formulário, preenche aí com o nome, e-mail. Se estiver no nosso Discord, coloca também o seu nome no Discord, que no final da live eu vou estar dando esse jogo para quem tiver aí, quem tiver entrado no sorteio, beleza? Esse jogo aqui é bem legal, estou gostando bastante, custa $15 na eShop e acho que vale a pena para a galera aí que tem Switch, tá pelo menos tentando concorrer à chave, né? Esse Sandro. Ah, para com isso, Sandro. Não pode. $20, Nathan? Sério? Ah, não. Acho que é $20 na canadense, né? Espero que eu não chegue de novo no chefão lá e morro, né? Quantas vezes eu cheguei naquele chefão, gente? Legal que tá atrás aqui, cara. É uma topzera quando fica atrás. Cara, eu levei 2 de dano dessa desgraça de sapo. 2 de dano dessa desgraça de sapo. Thiago, não é necessário estar na live, mas eu só avisei a galera, porque esse sorteio é referente a este jogo, então no final da live se encerrará, né, as inscrições, então a galera não vai adiantar se inscrever, porque o link, eu vou tirar o link do ar, beleza? Então é só até o final da live. Não é necessário estar aqui, porque a pessoa vai ser notificada via Discord ou e-mail. Mas não se esqueçam, deixe seu like, que seu like é muito importante para o canal. E isso realmente ajuda a gente trazer mais novidades como essa. Por exemplo, esse jogo aqui, gente, não lançou. Ele vai lançar dia 10 e já estamos mostrando esse jogo aqui para vocês. Era achar mais um coração pra mim me recuperar. Aí chegamos ao boss novamente. Droga, tem um negócio ali de um item idiota, que eu tenho uma pena, eu não sei pra que serve essa pena até agora. Tô tentando, eu fiquei apertando os outros botões pra ver o que fazia. É tipo isso, Sandro, foi quase isso, viu? É assim, galera, ó, presta atenção, tem uma pena aí, ó, uma pena dourada, tem a galinha no meio e tem uma pena dourada do lado, e tem um botão que eu não sei qual que é, eu não sei pra que serve, eu queria ativar ela, entendeu?
Porque ela fala que dá mais velocidade pra desviar, sei lá. Não aprendi a usar esse Portal Knight. Não, Sandro, não joguei, cara. Cara, porque você fica tipo assim, ou olho pro bicho ou olho pro sapo. Droga. Caramba. De coração. Vai, meu. Caramba, velho. Que sapo maldito. Sebastian tá aqui? Oi, Sebastian! Sebastian, nós vamos fazer um sorteio. We will do a giveaway.
So if you want to enter in my giveaway, just enter here and put your name and your email to participate, okay? The giveaway will end at the end of this live stream. Morri. E eu tô me arriscando em falar inglês pra explicar pro Sebastian. Ah, é, Thiago? Seu Switch volta 18, dia 18? Cara, que top, mano. Aí sim, cara. Ô, e manda pra mim convite lá, hein, cara. Acho que você não me adicionou ainda no Switch. Cara, tá difícil, velho. Já deu uma hora de jogo. Beleza, Dublin. É que eu tô tentando fazer isso, só que eu não peguei o tempo ainda exato, que ele parece que ele vai soltar a língua, daí ele solta, entendeu? Então, tipo, eu não consegui ainda pegar o time do negócio, esse que é o problema. Comecei a pegar, mas não totalmente. Só que aí ele fica mandando os inimigos, você fica se preocupando com os inimigos. Por quê? Se os inimigos encostam em você, você leva dano. Eu só tenho 4 de vida, então se eu levar 4 porradas eu morro, ou se eu levar uma linguada do sapo, já tira 2 de dano, que é metade da minha vida. Esse que é o problema. Droga. Ok, Sandro. Ok, my boy. Eu não aprendi a usar esse negócio ainda, cara. Ah, tá. Não dá pra usar. Ele já, automaticamente, quando ele tá equipado, já é suficiente pra funcionar. Ah, tá. Levei dano. Pega o coração, caramba. Como assim, Thiago? Agora você bugou minha cabeça. Mestre, eu não me chamo Thiago. Botei meu nome verdadeiro lá. Ah, tá. No... Cara, como você não chama de Thiago? Como você não chama Thiago e chama Thiago? Você me bugou agora.
Fala, bate-papo! Cara, você não perdeu nada, estou aqui sofrendo nesse jogo, inclusive, bate-papo, se você quiser dar um toque lá pra sua galera, vou estar sorteando esse jogo aqui que eu estou jogando no final da live, vou estar dando esse jogo aqui pra galera, pra quem for o vencedor, então o sorteio, o resultado do sorteio já vai sair no final da live, então se você quiser falar pra sua galera, esse jogo aqui é muito legal, cara. Eu tô gostando demais. É um jogo estilo aí pixel art, mas é gostoso de jogar, cara. Ele é cooperativo no modo história e aceita até 4 pessoas no modo torneio. Gostei. E galera, pra quem não conhece o Bate-Papo Nintendo, ele fala tudo sobre Nintendo. Passem lá no canal dele, beleza? O cara é muito gente fina, mano. Sério, sem zoeira. E cara, o Bate-Papo, se quiser lá dar um toque pra galera, eu não sei, entendeu? Quantas pessoas tem Switch, mas esse jogo aqui é uma boa, ele custa $15 na eShop. E eu tô morrendo pra caramba, tô ficando aqui até estressado já com esse jogo. Droga, eu saí sem querer. Cara, eu gostei mais da galinha, velho, mas eu acho que agora eu vou com o ornitorrinco. Oi, boy, até você também? Cara, esse bicho tem 2 de HP. Eu não vou conseguir ganhar com esse bicho, velho. Ah, é, boy. Ah, não gostou? Tudo bem, cara. Eu gostei. Sem brincadeira. Mano, 2 de HP não vai rolar. É, Thiago, eu achei da hora, cara. Nossa, velho. Tinha um sapo invisível ali. Vou trocar de jogador, não gostei desse jogador. Vou de pinguim agora. Vamos ver se o pinguim tem mais sorte. Aquela hora eu não tinha gostado muito do pinguim, né? Mas vai que a minha opinião muda. Aqui nessa sala, então deixa eu correr que... Cara, esses ovos são muito mal, cara. Opa, tem um item aqui. Olha aqui, bicho. Não! Levei dano, à toa. Ah, tem um coração ali. Ainda bem. Pô, eu não consigo pegar mais moeda, cara. O que tá acontecendo? Caraca, explosões. Um show de explosões pra vocês, hein? Um show pirotécnico. Que santo. Olha só. Uma arma aleatória. Aquela arma que a gente já pegou.
e tenho uma, essa outra arma. Galera, qual que eu pego? O que, que vocês acham? Arma aleatória, a de 8 ou a de 5? Eu nem sei quanto de grana eu tenho, pra ser bem sincero. Eu não tenho dinheiro, agora que eu vi. Eu não tenho dinheiro, como que eu vou pegar? Ah, não, velho, eu tinha! Mas tinha, tava zerado! Bom, peguei a arma aleatória. Espero que me dê sorte. Ah, que arma interessante, mas... Bom, ela parece ser efetiva. Eu ia falar que ela era ruim, mas não é tão ruim assim. Grana, grana. Que droga. O range dela não é muito longo. Opa, coração. O range dela não é muito... Obrigado, Pedro. Muito obrigado. Chegamos no sapo de novo. Agora essa desgraçada vai morrer. Pô, essa arma é ignorante, cara. Cara, que arma boa. Só que eu preciso de coração, velho. Meu Deus. Conseguimos! Meu Deus! Conseguimos! Calma. Deu certo. Agulha teletransportadora. Chiclete sujo? Como assim, cara? Você pega o chiclete sujo? Ah, é? Tá nada, ó. Tá seco, mano. Tá louco? Tá sequinho, ó. Pizza, só se for de... Pizza de queijo? Ai, cara. Bom, vamos continuar. Caraca, velho. Meu Deus. Meu Deus, o que eu fiz? Eu... Desapareceu. Mano, essa arma aqui tem um negócio que deixa na mão, velho. Ela demora pra recarregar. Pô, bem que podia ter uma chave, né? Nossa, cara, que arma demorada, velho. Meu sonho era ter uma chave. Mas não tem, então... Segue a vida. Oi, Matheus! Aí sim, Matheus. Opa! Olhando pro Matheus aqui, quase que eu morri. Matheus! Se quiser concorrer, cara, a esse jogo, entra no formulário... Aí tá o que eu acabei de mandar. O sorteio vai ser no final da live, beleza? E seja muito bem-vindo aqui na nossa live, cara. Mano, eu não tô gostando muito dessa arma, cara. Ela tá demorando muito pra carregar. Caramba. O bicho explode ainda. Socorro.
Meu Deus! Ufa! Ô, Matheus, também te amo, meu brother. Obrigado aí pelo carinho. Meu Deus! Socorro! Eu não consigo ver nada, tava... Desbloqueamos uma coisa. Cara, eu não conseguia ver nada. Vou tentar novamente. Ah, não. Tá brincando que eu vou... Ah... Que eu não entendi. Eu tava do outro lado, desapareci. Pedro, grande abraço, cara. Danos aparecer, não tô entendendo ainda, mas deve ser alguma habilidade que eu adquiri, eu acho. Que combo! Nossa! Bom, gente, já deu aí uma hora e meia de gameplay, nem vi passar, cara, não vi passar. Gostei demais desse jogo, cara. Meu Deus. Então, Sandro, mas eu não tava sendo teletransportado. Aí que tá a questão, entendeu? Eu não estava sendo teletransportado. Você viu o bate-papo? Cara, esse jogo é da hora, velho. Esse jogo aqui, ele é difícil, mas é da hora. Aquele jogo assim que... Mano, eu... Já faz uma hora e meia que eu tô mostrando aqui esse jogo, eu nem percebi, cara. Sério. Eu tô abismado porque eu não percebi a hora passar. É muito zoado, cara. Ah, olha, boy. Cê... Cara, se você der dislike, você vai ver só. Eu vou chegar na voadora lá no Discord. Bom, gente. Ah, para, Sandro. É... Deixa eu... Eu vou encerrar aqui, então, o Google Forms. Deixa eu carregar a página aqui. Temos... Olha só. Temos 13 candidatos aí. Ó, é a última chance pra galera entrar. Beleza? Então, quem quiser entrar, vocês têm 2 minutos pra vocês entrarem.
2 minutos, enquanto a gente deixa o jogo aqui aberto. Vou voltar lá pro início. Livraria, o que é livraria? Ah, os itens. Ah, tem colecionáveis, isso é legal. Ah, legal, cara. Muito legal, gostei. Oi, Coyotes. Beleza, meu brother? Ah, foi você que... Esse Sandro. Oi, Coyotes. Seja muito bem-vindo aí, cara, no canal. Que legal, cara. Você veio pelo bate-papo. Cara, super gente fina. Ainda bem que deu tempo de vocês entrarem no sorteio, beleza? Vamos aí. Tá encerrando. Ó, eu não quero fazer vocês esperarem muito também, mas... Pra ser justo com a galera, vou estipular horário. 10 horas em ponto, vou estar pegando os nomes para fazer o sorteio aqui agora ao vivo, beleza? Então, quem não entrou ainda, quem tá só olhando, quem não tá interessado também, beleza, tudo bem. Mas a galera que tem Switch e quiser concorrer ao jogo, a chave do jogo, corre entrar, 10 horas, 3 minutinhos, a gente vai encerrar, beleza? Deixa eu adicionar aqui o Sandro, que o Sandro pediu para mim adicionar ele ao vivo. Olha só que desumilde. E é desumilde mesmo, desumilde, colocou aí até uma foto aí da boss do Arms. Matheus, você entrou? Ô Kevin, eu já te aceitei, cara. Oi, Renzo! Renzo, corre, corre, corre! Falta 3 minutos pra fechar... O sorteio do jogo, cara. Esse jogo é fantástico. Joguei ele por 1 hora e meia. Eu nem percebi que eu tava jogando, cara. Puta jogaço, velho. Sério, gostei demais. Então, ó, corre, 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 corre. Você que não entrou no sorteio, entra lá, preenche seu nome, e-mail. E se você está no nosso Discord, coloca lá seu nome no Discord. Por que eu peço o nome do Discord, galera? Porque se o vencedor for do Discord, é muito mais fácil eu mandar a chave pelo Discord, né? Ah, então tá bom, Renzo, tá tranquilo. Oi, Samuel! Tu voltaste? Aí sim, Renzo! Caraca, velho, o Renzo tá podendo, mano! Não, beleza, cara. Às vezes você também não gostou do gênero do jogo. Enfim, eu gostei do jogo, beleza? Eu gostei do jogo. A trilha sonora não é a trilha sonora maravilhosa, mas é um jogo estilo pixel art. A trilha sonora é compatível com a proposta do jogo, beleza? Não é uma trilha sonora composta por um cara super, hiper, mega, ultra bom, mas a trilha sonora é ok, entendeu? Eu tô falando da trilha sonora porque o Cabral falou, né, o nosso inscrito falou que é uma porcaria a trilha sonora e eu não acho que ficou ruim, beleza? Não acho que ficou ruim. Igual eu falei, é uma trilha sonora ok, mas eu gostei do jogo. Ainda mais por ser cooperativo, cara. Se você tiver alguém pra compartilhar e poder jogar junto, é mais legal ainda. Modo história cooperativo e modo torneio são pra 4 pessoas. Mas, se eu não me engano, no modo história também, quando a gente entra lá, ele dá a opção de colocar 4 pessoas. Agora, eu não entendi nada. Mas, pelo menos no teaser, né, do texto lá que eles mandaram, tá falando que são 2 pessoas apenas no modo história. Não entendi. O link do site, não. É o formulário do Google. Recebi um pedido de amizade. PK Fire. Quem é o PK Fire? Ai, cara. Não... Ah, o Foguicho. É o Foguicho. Foguicho é o Yeah Boy. Ícaro, esse jogo tem multiplayer, cara. Tem multiplayer, sim. Ele é cooperativo, inclusive, no modo história. Acabei de adicionar o Foguicho. Eu te conheço de longe, rapá. Deixa eu ver aqui. Ó, aumentou o número de respostas. Temos agora... 14. 15. O cara colocou, vou dar dislike, velho, no nome. Ó, 10 horas, já era. Agora eu vou fazer o... Tô gerando aqui, finalizando o arquivo. E a gente já vai... eu vou fazer pelos nomes, beleza, galera? Que é o jeito mais fácil de se fazer.
Espera aí que eu tô só ajustando aqui. Captura. Vamos tirar o. Pegar aqui a imagem dos participantes. Área de trabalho. Pronto. Vou colocar aqui para vocês a imagem da lista das pessoas. Tá aqui, galera, ó. Essas são as pessoas que estão participando. E agora a gente vai fazer um sorteio para ver quem ganhou, beleza? Se o seu nome não está aqui e você preencheu, deve ter alguma coisa errada. Mas eu acho que todo mundo que preencheu está aqui. Sorteando. Ó, galera. A gente vai sortear um número de 2, porque começa no 2, beleza? Ao 16, tá bom? E aí a gente vai ver quem vai ser o vencedor. Então, sorteado o número 2 entre 16. Não, sortear um número. Desculpa, coloquei errado. É aqui. Sortear um número entre 2 e 16. Sortear. Ok, mano. 6. Quem é o número 6? O Link! Olha só quem ganhou. O Link, cara. O Link, acho que ele nem tá aqui mais. Acho que ele foi dormir. O Link venceu. Parabéns aí, Link. Vou estar enviando a chave pra você no seu Discord. Coroqueiro, cara, se você der dislike... Olha só a desonestidade do Coroqueiro e do Sandro. Eles falaram que vão dar dislike. Galera, é o seguinte... Vocês têm que dar like, sabe por quê? Porque aí é uma maneira de estar incentivando o canal para mim poder estar trazendo mais sorteios assim. Imagina só que legal, é a estreia do jogo, ó. O jogo vai lançar dia 10, né? Mas a gente recebe a chave antes para poder mostrar. E aí, imagina só se vários jogos que eu for mostrar eu consigo dar uma chave para vocês. Não vou garantir todos, mas seria legal, né? Então, bora deixar o like que ajuda. Like para comprar pão. Ai, cara. Deixa eu ver, eu não sei se eu acho que não tenho outras chaves aqui para sortear. Eu não tenho. Mas a gente vai estar tentando assim que der fazer outros sorteios, beleza? Eu não, esse sorteio não é um sorteio grande, não é uma coisa grandiosa, é só tipo um jogo e na verdade o jogo custa 15 dólares e sinceramente eu gostei bastante também, então a pessoa que ia levar ia estar economizando uma grana. Mas, de qualquer maneira, obrigado por todos aí ter participado desse sorteio também. Isso foi muito legal, foi muito divertido. Adorei mesmo fazer isso com vocês. Espero trazer essa dinâmica mais vezes, porque é uma forma de também você que está me assistindo, que tem Switch, às vezes fala, pensa, putz, cara, queria jogar esse jogo. Tá aí uma oportunidade, né, gente? Tinha 15 pessoas ali concorrendo. O Link acabou levando dessa vez, mas quem sabe pode ser você da próxima vez, não é verdade? Obrigado aí, galera, de verdade. Ah, Rezo, o que você gosta de R$ 100? R$ 100 pra você é trocado, é troco de pinga. Para com isso. Valeu, bate-papo. Tamo junto, meu brother. É o Danilo, né? Eu fico chamando de bate-papo, mas é o Danilo. Gente, o Danilo hoje entrou no nosso Discord, beleza? O cara é fera demais. Ele tem um canal aí no YouTube. Ele faz vários vídeos interessantes sobre notícias de Nintendo. A dinâmica dele é bem interessante. Galera, recomendo muito que, se você não conhece o canal dele, passe no canal dele, beleza? O cara é fera demais. Realmente é parceiraço aqui do canal. Galera, eu acho que agora já deu aí 1h30 de live. Já vamos encerrar essa live, beleza? Agora chega, a gente vai encerrar a live mesmo. A gente começou jogando Blazing Beaks. Os inscritos pediram pra gente finalizar com Smash. E eu acabei jogando 1 hora de Smash, cara. É sempre assim, né? A galera pede Smash e a gente acaba se estendendo. Mas, enfim, obrigado aí, galera. Obrigado a todos aí que compareceram no canal.
Obrigado. Os novos inscritos que chegaram, muito obrigado. Danilo, do Bate-Papo Nintendo, cara super fera, muito gente boa. Passou aqui mais no começo da live. Inclusive, ele até participou do nosso sorteio, mas infelizmente ele não pôde ganhar. Foi um outro inscrito que ganhou. Mas, de qualquer forma, a pessoa que ganhou deve estar felizona aí. Mas, na verdade, o link, né, que ele ganhou, ele não está aqui agora. No momento, ele foi dormir. Então, ele nem sabe, eu acho. Então, sei lá, não sei se alguém avisou ele. Mas, de qualquer maneira, amanhã ele vai ficar feliz. Galera, muito obrigado. Cara, muito obrigado a todos que estavam aqui conosco. Espero ver todos vocês na próxima live. Amanhã tem live de segunda a sexta. Temos live 8h30 da noite, beleza? Amanhã provavelmente vai ser Splatoon. Eu tinha prometido para os inscritos que a gente ia jogar Splatoon. Então, se você tiver Splatoon e quiser jogar com a gente, bora jogar. A gente precisa formar um time aí de 8 pessoas para jogar um contra o outro, beleza? Na Turf War. É isso, galera. A gente se vê, então, na próxima live. Tenha uma ótima noite pra vocês e até a próxima, meus amigos. Tchau, até mais. I'm sick of lying here.